acredita no sobrenatural? Ou é dessas pessoas que procuram brincar e desafiar o desconhecido? Pois você vai ver do que é capaz essa velha maluca. Suas carnes se abrirão em cancro, cairão em pedaços e arderão como brasas. Pode falar, minha filha. Meu pai, a gente tá com um grande problema. É por causa de uma velha maluca que jogou uma praga em mim. Sua bruxa, me deixa em paz! O que é isso? Sobe daqui! Juvenal! A mente de Juvenal se transformara mais ainda! Daquele dia em diante, começou a definhar! Não conseguia dormir! E nem dominar seus nervos! Você chamou seu amante? Quer se ver livre de mim? Você está louco? Louco? Você tem nojo de mim? Ha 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 ha!